Já tá gravando, já. Já, eu também quero. É, quando tu parar, tu aperta aqui de novo. Tá gravando! Ok, relaxa, vai, vai. Vamos lá, manda. Ah, Paraíba, faz alguma coisa aí, ô viado. Quero ver se dá esse mergulho. Ó, o fundo do passarinho. Vem, vem, vem. Vou dar o fundo. Vai, vai. Não, vai, vai, vai. Vai, vai.